Bem, dentro da nova proposta dos vídeos, de pelo menos dizer onde é que nós estamos, estamos aqui na Real Academia de Artes da Inglaterra, uma das 3 mais importantes academias de artes do mundo, acompanhada pela Academia de França, de Paris mais especificamente, criada em 1648 pelo pintor Charles Lebrun, pela Academia de Artes de Roma, grande influência bizantina, da onde tem-se notícia que a academicidade na Itália foi criada no tempo de Leonardo da Vinci. A primeira academia de artes do mundo foi criada por Leonardo da Vinci. Esta academia foi criada em 1876, no reinado de Jorge III. Inicialmente foi congregado 40 artistas, entre escultores, pintores e estilistas, sendo que o arquiteto que construiu o Palácio de Somerset, William Chambers, era muito amigo de Jorge III e conseguiu a grana para poderem fazer. Após a conclusão, 100 anos depois, ela se mudou para esse lugar aqui. O estilo neoclássico da arte nasceu no século XVI e através dele foram criadas essas academias. Não esquecendo que essas transmissões é um patrocínio exclusivo de MPB Logística, o futuro é agora. Temos aqui uma exposição de Van Gogh. E agora uma dica gastronômica. Você que vem para Londres, está a fim de passear, não está a fim de perder tempo no restaurante, vem comer aqueles McDonald's horrorosos, uma dica MPB Logística. Você vai no Tesco e compra por 1 libra 2 pacotes de donuts. Para quem não sabe, donuts é uma espécie de sonho recheado com geleia de morango. Para não embuchar, que nem cabrito empanturrado, você compra por 35 centavos. Agora uma bela cueca passou na frente. Esse energético Double X. Então por 1,35 você faz seu tour em Londres. Uma dica turística MPB Logística. Eu, na verdade, adoro donuts. Energético eu nunca tinha tomado, mas é o bicho. على خير كوبين كوفي ما يمشي Rala, rala. La noleggio ti fa la cosa giusta. Na verdade, hoje essa academia, ela conta no estatuto interno dela, como uma cláusula pétrea, a inclusão de 14 escultores e 12 arquitetos como membros permanentes. Então, alunos do mundo inteiro vêm fazer suas especializações aqui, suas pós-graduações, doutorados, e eles têm direito de fazer 2 exposições por ano.
a lot of visitors. Aqui nós temos o departamento de astronomia. Aqui nós temos o departamento de geologia. Vamos lá ver qual é o preço do ticket. Mais de 10 eu tô fora. Esse país aqui nada é de graça. Na verdade nada é de graça. Aqui nós temos a escultura de Joshua Reynolds, primeiro presidente da academia, criada em 1786. Eu acredito que teve só 6 anos, porque diz aqui que morreu em 1792. Give me an example. A few years ago, A arquitetura é louca. I love wearing Inho.com. Então, encerrando o vídeo de apresentação da Real Academia de Artes da Inglaterra, patrocínio de MPB Logística, o Cultura é Agora. Segundo vídeo. A tendência é melhorar. São os vídeos finais agora. A gente vai procurar fazer de uma maneira mais didática.